Entrevistada na linha. Felizmente, conseguimos a entrevista com a senadora Soraya Tronic, do PSL. Senadora, muito obrigado pela sua participação. Seja bem-vinda aqui aos Pingos nos Is. Obrigada, Felipe. É um prazer estar com vocês. E desculpe, né? Só hoje eu consegui. A gente está há dias negociando essa entrevista com a senadora Soraya Tronic. E foi bom até que ela pudesse vir hoje, porque ela tinha, evidentemente, participações em comissões que acabavam ficando na hora do programa nos dias anteriores. Mas ontem, senadora, eu li aqui, fiz questão de registrar os nomes dos senadores que se posicionaram contra o projeto de suposto abuso de autoridade. E o seu nome, evidentemente, está entre eles. A gente comentou aqui durante a semana os motivos pelos quais temos críticas a esse projeto, mas eu queria ouvir a senhora por que o seu voto foi contra o projeto, que eu sempre gosto de frisar que é de suposto abuso de autoridade. Porque o abuso de autoridade real, aquele que é mais emblemático até, que a gente vê na rua, o policial que vai fazer revista numa mulher e acaba acariciando os seios. Quer dizer, todo abuso de autoridade, obviamente, nós repudiamos. A questão são aqueles jabutis no texto que são feitos justamente para proteger a criminosos de colarinho branco. Diga aí. Olha só, foi uma celeuma, né? Na verdade, colocaram dentro das 10 medidas contra a corrupção, enfiaram realmente esse jabutis, que é um jabuti, é aquilo que ninguém está imaginando que vai ter, é uma pegadinha na legislação. Os artigos 8º e 9º, eles traziam esse abuso de autoridade destinado apenas para os juízes e os promotores, né? Então, aí nós já vemos que não são só juízes e promotores autoridades. E aí, além de tudo, estava tudo muito aberto, muito amplo, de forma subjetiva. Para você construir uma legislação, você tem que ser bastante pragmático para não deixar dúvidas, não deixar aberto. Então, esse texto estava construído de uma forma que você não tem condições exatamente de entender o que era abuso e o que não era. Então, o que nós fizemos? Nós fomos absolutamente favoráveis às 10 medidas contra a corrupção. Porém, perdemos a conexão com a senadora Soraya Tronic, do PSL. A produção vai tentar restabelecer. Senadora, a senhora me escuta? Oi, estou de volta. Infelizmente, às vezes as pessoas me ligam e aí corta. Me desculpa. Onde que eu parei, Felipe? Não, nessa última frase mesmo. A gente ouviu até o final. Pode continuar. Tá. Então, além de tudo, existia uma mudança no Estatuto da Ordem, colocando também os advogados ali como autoridades de uma forma bastante peculiar. E eu sou advogada, até fui criticada pela OAB por ter votado contra. Porém, nós tínhamos ali o que era o principal. Os crimes de abuso de autoridade, isso nós estamos tendo muitas questões já discutidas no pacote anticrime do ministro Sérgio Moro. E também essa questão da OAB, a gente pode discutir posteriormente com a OAB, mas não poderíamos deixar jamais passar o abuso de autoridade da forma como foi construída. Por quê? Porque ele mesmo, além de tudo, é importante frisar, o senador Rodrigo Pacheco fez um relatório que modificou realmente, amenizou esses defeitos que nós encontramos. Porém, existe uma outra pegadinha que ninguém estava pensando, eu até falei lá no plenário. Esse texto volta para a Câmara. Então, nós não tínhamos a certeza de que esse texto novo corrigido, quer dizer, nós temos a certeza de que o texto novo corrigido não iria diretamente para a sanção do presidente Jair Bolsonaro, que sancionaria com um texto bem redigido, sem aquele abuso de autoridade. Então, sem essa segurança, eu jamais poderia tomar essa atitude. Nós tentamos, né? Mas, infelizmente, fomos vencidos. Eu, sinceramente, tenho que entregar na mão de Deus, Felipe, porque eu não tenho nem ideia do que a Câmara pode fazer. Augusto Nunes. Senadora, eu queria saber o seguinte, ontem conversamos sobre quem vai definir o que é abuso de autoridade, né? Porque fica muito subjetivo. O texto dá margem a interpretações subjetivas. Quem é que vai decidir isso?
É, principalmente no ponto, só embarcando aqui na questão do Augusto, por exemplo, atuar com evidente motivação política. Quem é que decide o que é a evidente motivação política? É o legislativo? É o que eles querem, né? Inclusive, o autor do projeto hoje é senador e vai voltar para lá. Isso aqui foi construído. A gente já sabe como. Então é realmente esse tipo aberto, não pode ter um tipo tão aberto, porque quem decide, na verdade, o que é isso, lógico que isso vai, quando você tem que entrar com processo, e aí até mesmo um juiz pode decidir, mas a gente não tem segurança, nada da redação desses artigos 8º e 9º, segurança é zero. José Maria Trindade. É grave. José Maria Trindade, de Brasília, tem uma pergunta para a senhora, senadora, diga, Zé. É isso. Senadora, hoje o Ministério Público Federal apontou inconstitucionalidades nos decretos, nesses novos decretos assinados pelo presidente Jair Bolsonaro, uhum, sobre flexibilização do porte e de posse de armas, né? Uma indicação clara de que a justiça deve barrar os decretos e os deputados e senadores, né, o Congresso Nacional, é que deve definir sobre o tamanho, como será esta flexibilização. Eu vi com muita preocupação a aprovação do projeto do senador Rogério flexibilizar nas áreas rurais. Não seria, senadora, ficar por aí só, não? Não corre esse perigo, não? De ficar só na área rural? De avançar? Exatamente. Avançar? O mais interessante disso tudo é que até mesmo os próprios senadores que decidiram pela inconstitucionalidade do decreto, que votaram contra, eles sofreram uma pressão popular tão grande que nessa semana já, até senadores que votaram contra lá já apresentaram projetos de lei e já pediram o regime de urgência, que vocês viram, nós decidimos duas questões sobre o porte de armas, né, tanto da idade, né? Então, o risco a gente corre. Na verdade, o presidente Bolsonaro quer flexibilizar. Ele foi eleito com essa promessa, tanto que vocês viram que a pressão popular, no sentido de liberar, né, lógico, sempre de forma responsável, a pressão foi muito grande. Na verdade, o povo quer. Então, o que a gente precisa ter em mente é com muita responsabilidade. No meio rural, realmente, é importante, para mim é. Então, na verdade, não vai ser aquela facilidade, não. As pessoas dizem que vai, tem muito ruído aí, mas o que vier para frente, tudo vai ser discutido com mais calma. Com mais calma. Teremos audiências públicas, agora vai vir como um projeto de lei normal, naturalmente, né? Agora, senadora, eu vi um vídeo da senhora ironizando aqueles parlamentares que votaram contra a flexibilização da posse de armas e depois estavam pedindo segurança armada, é isso? Olha, na verdade, isso aconteceu com alguns parlamentares, tem até uma deputada estadual no Rio de Janeiro, isso tem acontecido, mas naquele exato momento, na audiência pública do ministro Sérgio Moro, eu estava inscrita para falar exatamente após o senador Humberto Costa. Então aquilo não estava na minha fala, eu não havia preparado, o decreto tinha sido no dia anterior, eu já estava já tinha até me conformado e o assunto na nossa mente naquele momento era o ministro, né? Era a questão do ministro. Só que Humberto Costa exigiu, e o que ele falou naquele momento era sobre o jornalista que vazou o Greenwald, que o Greenwald havia pedido proteção porque estava jurado de morte. E ainda ele pergunta, e o senhor já deu? Ele pergunta, exigindo do ministro, né? E no meio desse vídeo que espalhou, que viralizou, tem a fala do ministro Sérgio Moro. Ele disse que ele já havia concedido, sim, essa proteção pro jornalista. E que na vida dele também ele precisava. Mas é a veemência com que o Humberto Costa exigiu do ministro Sérgio Moro, e também já estava rondando um zum-zum-zum de gente ameaçada, eu vou pedir. Juntou tudo ao mesmo tempo. Então, antes da minha fala preparada, porque eu falei questões jurídicas do processo lá do ministro, né? E aí eu peguei o gancho, porque eu achei assim muito engraçado, porque no dia anterior,
tinha gente com, tinha muita, algumas pessoas com cartazes, muitos parlamentares falaram em livros, é educação, e ficaram nessa justificativa. E até aquele, tem um deputado que anda com a Bíblia, ele chegou com muitos cartazes, e o presidente, que a sociedade só vai... o problema da violência só seria resolvido com livros e tal, a mesma história. E aí o próprio presidente Davi Alcolumbre disse que ele não poderia se manifestar daquela forma. Então aquilo ficou muito, muito marcado no dia anterior. E assim, eu fiquei com vontade de rir, na verdade, eu nem ia fazer o comentário, mas aconteceu. E é isso mesmo, né? Quando eles têm medo, né? Então tem muita coisa que é ideológica, né? Porque o que que tem acontecido? Os embasamentos não são embasamentos em científicos, de números. Isso tem acontecido, né? Infelizmente. Então, quando você fala que não diminuiu, que aumentou, faz comparações com os outros países, eles entram aqui e saem aqui. Agora, senadora, num desses dias que a gente estava conversando sobre a possibilidade de a senhora ser entrevistada aqui em Os Pingos nos Is, a senhora me disse que tinha dado um pulinho lá na sessão da segunda turma do STF, que estava decidindo sobre o pedido de habeas corpus do Lula. A senhora realmente passou lá? Porque os petistas foram lá desde cedo, a gente estava aqui numa cobertura especial. A Gleisi furou a fila. A Gleisi furou a fila, ela entrou lá no final, já tinham lá Humberto Costa, Paulo Rocha, Jacques Wagner, vários parlamentares, o João Viana, que era senador, ex-governador do Acre, José Eduardo Cardoso, foi advogado da Dilma no impeachment. O que que o pessoal do PSL viu que tinha muito petista e foi lá também? E o que que a senhora achou daquele julgamento? Não, esse julgamento havia sido adiado, né? Ele havia sido adiado. Então, nós estávamos até tranquilos naquela terça-feira. E aí, quando anunciaram, e eu estava com a agenda bem cheia, eu falei, não é possível. Ainda tuitei, falei, ai, que vontade de atravessar a rua e ir lá. Mas depois eu consegui remanejar ali os meus compromissos e encontrei a Bia Kicis no momento. Nós estávamos numa audiência pública sobre revogação da lei da alienação parental, questão de pedofilia. E a Bia foi até lá e falei, Bia, vamos comigo. Então, eu até fiz uma live, atravessamos a rua e, realmente, lá fora a manifestação era só de petistas, porque nós mesmos não estávamos nem preparados, nem imaginávamos que iria para a pauta. Mas eu consegui entrar, consegui ficar até quase o final e... é um susto por dia, né? Nós estamos vivendo, assim, algo impressionante. E o mais impressionante é ter a participação popular tão ativa. José Maria Trindade, tem uma última pergunta? Tem, sim. Senadora, hoje o Senado e a Câmara não são mais adversários como antes, né? Isso facilita? O senhor está sentindo aí uma aproximação dos dois presidentes, o Alcolumbre e o Rodrigo Maia? Isso facilita o trabalho? Há um perigo dos dois se combinarem demais contra o presidente Jair Bolsonaro, né? Olha, o que tem acontecido? A questão das medidas provisórias. Hoje caducou a medida provisória do desconto em folha da contribuição sindical. Isso foi uma armação. Eu vi, quando eu puxei, a comissão que tem que ser montada para as MPs são mistas, né? E eu puxei a possível formação dessa comissão e eu vi muitos parlamentares do PSL e parlamentares da direita que permaneceram quando foram chamados. E os parlamentares dos outros partidos simplesmente sumiram. Eles deixaram a MP morrer. Eu acabei de assinar um projeto de lei, agora vai por projeto, né? Então, eu não sei bem se nós estamos assim, tão de bem, como você disse, Zé. Então, vamos mexer na medida provisória para que devolvam, a Câmara nos respeite e nos devolva com tempo para que a gente possa discutir, né? Então, nesse ponto, eu não sei se essa sua afirmação é verdadeira. O que eu tenho... eu confio muito no Davi. Confio muito no Davi. Ele tem sido, assim, tudo que ele tem combinado conosco, ele tem cumprido. Confio muito. Então, nós temos pedido. O Davi tem... parece assim... parece não, eu tenho certeza. Ele tem se alinhado, sim,
Eu não vejo o Davi exatamente trabalhando contra. Lógico, a população está vendo que ele sentou em cima da lava-toga, né? Sentou em cima da lava-toga. Então, isso não está colaborando, acho que conosco, ou com a vontade do próprio presidente, que é fazer, né, abrir essas caixas pretas. Então, assim, eu me pergunto se isso é real. Eu não acho, eu não vejo o DEM unido tão dessa forma, não. Não vejo. Eu vejo o DEM de uma forma diferente. Eu vejo o PSL, que tantos criticam, ele está mais coeso, muito mais coeso, do que os parlamentares do DEM. Eu digo isso para você. Então, assim, a Câmara também tem uma tradição de enterrar o que a gente manda, o que o Senado manda. E o Senado tem produzido bastante. Tem um grupo lá, nós estamos trabalhando e aprovando. Tem muita pauta se limpando dentro de comissão, que eu acho que é algo nunca antes visto dessa forma. Os próprios servidores, eles dizem para a gente que está num ritmo louco e a gente não para de trabalhar. Tem esse grupo novo, né? Nós somos mais ou menos um terço do Senado com esse novo espírito, um terço, que está bastante imbuído e com os mesmos propósitos. Mas aí todo mundo diz, olha, podem ter certeza que chega no Senado, chega na Câmara, não vai. Então, vamos ver, eu quero acreditar no que você está me falando. Senadora Soraya Tronic, do PSL do Mato Grosso do Sul, muito obrigado pela sua participação em Os Pingos nos Is. Boa noite, bom trabalho. Muito obrigada, Felipe. Um grande abraço para vocês. Um grande abraço, Zé. Um grande abraço, Augusto. Obrigada. Um abraço. Tchau, tchau.